Devoto, como é bom estar juntinho com você em mais um dia aqui no Alô Devoto, viu? É uma alegria. Você já viu que hoje eu estou num cenário totalmente diferente. Seu Anderson já está aqui regando as hortaliças e nós estamos aqui no CSR, Centro Social Redentorista, no meio dessa horta maravilhosa. Sabe por quê? Hoje a nossa pauta, hoje o assunto do dia é nutrição. Sim, essa é uma das preocupações das nossas obras sociais. Por isso, tem esse espaço aqui todo especial no Centro Social Redentorista, no setor Ponta Caiana em Trindade, que abastece os nossos três centros com alimentação, alface, mostarda, couve, cebolinha, tem de tudo aqui para garantir uma boa nutrição, para garantir uma boa alimentação para as crianças que são assistidas e, é claro, também para os funcionários que aqui trabalham, que aqui se dedicam a cuidar dessas pessoas. A gente sabe que quando a gente fala de nutrição, não é fácil, e hoje ainda mais, ter uma vida saudável, e todo mundo tem essa busca. Mas aqui, principalmente, gente, essa preocupação é real. Porque nós estamos num bairro de periferia, estamos num bairro em que as pessoas vivem numa situação de vulnerabilidade social e a gente sabe que cuidar dessa horta e levar alimentos frescos para a mesa de crianças e das suas famílias é uma missão, é algo muito importante. Então é sobre esse o assunto de hoje que nós vamos falar aqui. E você sabe que cada dia nós levamos você para um local totalmente diferente, porque nós temos o propósito de prestar contas a você de tudo aquilo que nós desenvolvemos na nossa obra de evangelização e também nas nossas obras sociais. Perdeu algum programa Alô Devoto? Corre lá no nosso YouTube, viu? Pai Eterno. Você pode procurar na playlist Alô Devoto e assistir lá todos os programas que nós já fizemos, que já realizamos até hoje, cada dia num cantinho muito especial. Mas não é só a horta, mas também existe uma preocupação humana com a nutrição dessas crianças que são assistidas, principalmente aqui no CSR. E é sobre isso que a gente vai falar hoje. E essa é a hora de, na prática, a gente poder conferir sobre essa nutrição que acontece aqui no CSR. É o horário do almoço das crianças, gente, que é sempre preparado com muito amor e carinho. E hoje eu estou aqui com a Rose. Rose, seja muito bem-vinda na Alô Devoto, viu? Muito obrigada. Vocês também, ao CSR. Muito obrigada. Rose, conta pra gente, há quanto tempo você está aqui trabalhando no CSR? Como que é trabalhar nessa obra? Então, já vai para 22 anos, né, de Centro Social Redentorista. E para mim, trabalhar no CSR é falar da minha própria vida, da minha própria história. Eu tenho um orgulho muito grande de fazer parte, né, das obras sociais redentoristas, de vir trabalhar todos os dias e fechar o final do dia e dizer: missão cumprida. Ai, que maravilhoso! A gente vê realmente isso no olhar e na vida de cada pessoa que colabora, né, com esta obra social. Rose, mas uma das coisas que você faz questão e que a gente já conversou sobre isso é a questão da nutrição, da alimentação saudável das crianças. Como que acontece por aqui? Então, Vanessa, aqui nós servimos, né, duas refeições de manhã e duas à tarde. Tem um café da manhã e a hora do almoço é a hora mais esperada, né? Então aqui nós temos a nossa horta, que as folhagens saem todas de lá. A gente abastece os outros centros também, mas aqui é uma hora muito prazerosa, é a hora do almoço das crianças. Aqui a gente tem uma regrinha, né, que a gente tem que comer o que é saudável, o que é nutritivo. Não é somente aquilo que a gente gosta, nem o que a gente, às vezes o que a gente gosta não é o que tem. Então, hoje, por exemplo, nós temos arroz, carne com batata, feijão, abóbora e uma deliciosa salada. Nessa salada tem rúcula, alface, cebolinha e acelga hoje. Olha que delícia, hein? Bem nutritivo. Bem nutritivo. E me conta uma realidade. Eu sei que você faz questão de ir lá servir cada criança e acompanhar esse processo alimentar, que é muito importante também para o crescimento da criança. Isso, todos os dias eu tenho esse hábito, né, desde quando eu era educadora,
de servir as crianças me dá muito prazer e também para eu acompanhar quem realmente está comendo, quem realmente está sendo bem alimentado aqui, para depois eu dar uma satisfação para os responsáveis, né, dizer não, sua criança não comeu porque realmente ela não quis, a gente insistiu, mas ela realmente não quis. Então, eu tenho esse hábito, é um hábito para mim muito prazeroso. E a alimentação faz parte desse projeto educacional também, que vocês tanto trabalham aqui, né? Aprender a comer de tudo, o que está disponível, faz parte do crescimento da criança também? Isso, esse já é um projeto que a gente já vem acompanhando há vários anos, né? Em todos os centros a regra é a mesma, a gente precisa comer o que é necessário para o nosso organismo. Mas tem uma coisa também, só ganha sobremesa quem come tudo, viu? Ah, é verdade, é bom estar atento a essa realidade. Você aí de casa pode ajudar também o CSR e também os nossos outros centros, né? As nossas outras obras sociais, alimentando não só fisicamente, mas também alimentando de conhecimento e alimentando também dessa fraternidade que a gente vê em cada centro social. Se você ainda não é um devoto evangelizador, liga agora pra gente, viu? 62-3506-9800. O testemunho de hoje é da Mariana Corta Passo, da cidade de Bombinhas, em Santa Catarina. Em dezembro de 2020, eu e o meu pai fomos positivados com a Covid-19. Meu pai precisou ficar na UPA em observação no oxigênio, pois estava com a saturação muito baixa. 2 dias depois, precisou ser transferido ao hospital, pois era necessário a intubação. Foram dias de desespero, mas também de muita fé. Eu e a minha mãe acompanhávamos todos os dias a novena dos filhos do Pai Eterno e sempre com muita esperança e fé, clamávamos pela misericórdia divina. Foram ao todo 54 dias de hospitalização, entre Covid-19, bactéria hospitalar e posteriormente uma longa jornada de fisioterapias. Hoje, pela graça e misericórdia do Divino Pai Eterno, meu pai está bem e só temos a agradecer pela graça alcançada. Amém. Mariana, para você, para o seu pai, um grande beijo no coração. Tenho certeza que o Pai Eterno esteve com vocês durante todo esse momento difícil. Você também pode enviar o seu testemunho para a gente. alodevoto@tvpaieterno.com.br. E nesse momento é o tempo de apresentarmos a vida de cada devoto evangelizador que ajuda essas obras sociais a se tornarem cada dia mais esse refúgio para tantas pessoas que necessitam e para que a gente possa dar também continuidade à evangelização. Eu apresento a vida da Dona Hilda, da cidade de Serrana, em São Paulo. Ela que pede pela saúde da sua mãe, também pela sua saúde, de toda a família, pede pelos seus amigos e pela libertação de toda a pandemia. A Raimunda, de Nazaré, no Tocantins, pede muitas bênçãos para ela, para sua família e para toda a humanidade. E o senhor Antônio, de Brasilândia de Minas, em Minas Gerais, pede saúde para ele e para sua família e que a providência do pão de cada dia possa acontecer em todas as famílias. Pai Eterno, cuida de cada um de nós, cuida de todas as crianças assistidas em nossas obras sociais, todos aqueles que estão envolvidos nesse trabalho, que querem cada vez mais propiciar a saúde do corpo e da alma para essas famílias que vivem em situação vulnerável em nossa sociedade. Amém. E como é bom estar com você diariamente na Alô Devoto, sempre a gente mostrando uma realidade diferente. Gostei muito de vir falar aqui hoje sobre nutrição. Mas olha, espero você amanhã com muitas novidades, tá bom? Grande abraço para você e a sua família. Até mais.